Tá gravando já, ó. Se liga só na Eu não vou parada. falar nada. Se liga na parada. Aqui, ó. Sabe o que eu tô fazendo? Tô cortando aqui, ó, os membros do canal do Negão. Graças a Deus, olha aqui isso aqui, ó. 12 páginas de membro do canal do Negão. Por que que você tá cortando isso daí, Negão? Qual que é da parada? É o seguinte, a gente faz um sorteio aqui, que na verdade não é feito aqui, é feito no Instagram, e eles concorrem a 2 livros a cada 15 dias e mais duas camisetas que nem essa. Fechou? Então você quer ajudar o canal do Negão? Quer ajudar esse nega, essa nega? Torne-se membro que você vai estar ajudando bastante, fechou? R$7,99, na moral, é uma coquinha de dois e um torcidinha. Não, torcida sai mais barato. Duas coquinhas e um torcida. Fechou? Negocia que dá pra fazer com 8 conto. E aí, neguinha, qual é que é aí? Exatamente, exatamente. Quanto eu vou Bom, cortando aqui? gente, esse assunto aqui estava pendente aqui no canal. A gente bateu um papo sobre a demissão do ministro do Turismo. Mas assim, É sério? podia ser apenas uma substituição, mas parece que rolou treta, rolou vazamento de Ah, mensagens de não, WhatsApp dos ministros. ele não Então, entrou no modo foi uma Moro. situação meio obscura. Tem até o nome lá do outro ministro Ramos, ou enfim. Putz. O pessoal tá falando assim, ó, não mexe com o Ramos não, que ou bate de frente ou sai pela tangente. Ó, antes, eu Coisa quero te assim. pedir 30 segundinhos, antes da gente te explicar, eu nem tô sabendo dessa parada do ministro, tá ligado? Vou pegar essa junto com vocês. Então, ó, 30 segundinhos pra você dar uma olhada no parça do canal, ó, se liga só. Olá a todos, meu nome é Márcio Pimentel e meu canal é sobre HQs, filmes e séries. Atualmente estou fazendo uma série de vídeos com todos os personagens da DC Comics. Se você se inscreveu no meu canal, mas está achando estranho que eu tenho vídeos em inglês, é porque a visualização internacional paga muito mais do que a do Brasil. Então eu peço duas coisas para vocês. A primeira é que se houver alguém que saiba inglês e queira me ajudar com as legendas, por favor, entre em contato. A outra é fazer uma força para assistir os vídeos legendados. Prometo que não faz mal para a saúde, que nem o calço apertada. Grande abraço para vocês. Ó, seguinte, se você quiser saber mais sobre o canal do Tio Samurais, link no primeiro Sim. comentário e na descrição do vídeo. Todo dia o mano falou assim pra mim, cara, negão, comercial no começo, comercial no... Irmão, é assim que a gente paga a conta, tá ligado? Eu peguei o Exatamente, família. É grande. seu tempo e Família aluguei é grande. você. Falei, ó, tem um cara foda do outro lado dessa câmera, entendeu? E esse cara tá doido pra saber do seu conteúdo. Eu fui lá e vendi você. Vai lá, neguinha, qual que é aí do Gente, ministro? vamos entender o que que aconteceu aí com a demissão do ministro do Turismo. Esta matéria do G1, com o seguinte título: Ministro demitido do Turismo diz que saiu por divergências e porque se excedeu ao atacar colega. Quando eu vi essa treta, eu lembrei daquela treta do ministro do. Quem foi? Acho que foi o ministro do Meio Ambiente. O Salles. O Salles e um outro ministro também. Lembra que ele colocou, falou que o cara Maria vai com as Maria outras. Fofoca e tal, deu uma Sei tretinha aí. lá. Me lembrou a mesma treta, só que essa aqui Me lembrou quando eu tava na quinta série. me lembrou mais ou menos Me lembrou isso. foi Me isso. lembrou mais ou menos isso. E me lembrou também o bate-papo. Lembra da reunião ministerial vazada para mídia? Do Weintraub falando: olha, a gente precisa se unir, aqui é muito ego, aqui não falou com essas palavras, mas quis dizer mais ou menos isso. Aqui é todo mundo. Todo mundo tem que ter o mesmo alinhamento. Não adianta querer ser Exatamente. estrelinha e um brilhar mais que o outro, não. O propósito é o mesmo. Mas enfim, a treta é a seguinte, ó. Demitido nesta quarta-feira, no caso, na quarta-feira, dia 9, o ministro Marcelo Álvaro Antônio, do Turismo, disse que saiu do governo em razão de uma divergência em que se excedeu no grupo dos ministros. Nossa, gente! Tá difícil, hein? Se você Voltar para a quiser, escola, eu vou ler de novo. eu tô dando um curso de português, que eu agora, que eu, Tá difícil. aquela mulher lá que eu falei para você que eu sigo lá, eu tô ficando fera nos português. Gente, vou ler de Ficando novo, fera. porque vocês merecem. Olha, tá vendo? Eu tava, se eu fosse você, eu seguia ela. É sexta-feira, Se eu fosse você, a minha língua tá cansada. se eu fosse Tá você, eu seguia cansada. ela. É o canal, são as crianças, então a língua da gente vai falando assim: dá descansada, né, Kate? Demitido na quarta-feira, dia 9, o ministro Marcelo Álvaro Antônio do Turismo disse que saiu do governo em razão a uma divergência em que se excedeu ao afirmar no grupo dos ministros que o colega Luiz Eduardo Ramos, que é da Secretaria de Governo, é um traíra, por supostamente ter pedido a demissão dele ao presidente Jair Bolsonaro. Então, tudo foi mais ou menos da forma que eu falei aqui para vocês. Ó, o ministro Álvaro Antônio escreveu:
mensagens aí, trocou essas mensagens aí no WhatsApp dos ministros, né, nesse grupo dos ministros, e a treta aconteceu aí com Luiz Eduardo Ramos, que é da Secretaria Álvaro Antônio é o nome do cara. Governo. É. Eu, sinceramente, até hoje nunca entendi porque o Bolsonaro já não tinha mandado ele embora. Parece que ele tinha ele treta com a parada dos laranjas, exatamente, não é? Da época do PSL. Pois então, é isso mesmo. Com direito aos caras, as mulheres chegarem e dizer, ó, foi esse fulano aqui, ó. Nossa, sério? Foi nesse naipe o bagulho. Teve muita gente, eu vi repercutir no Twitter, o pessoal falou assim, meu, você é tudo que eu não queria ser. Teve muita gente falando assim, o seu caráter é um exemplo do que eu não devo ser quando crescer. Eu não sei. Então, muita gente gostou. Essa treta com o general aí, cada um... General tem, Ramos. Tem uma galera aí que não gosta do general Ramos, beleza. Mas vamos ser sinceros, esse mano aí já era pra ter sido mandado embora, já tem uma cota. Gente, eu sei. Porque assim, sei. O cara que tá com o nome... Não digo sujo, porque não tem nada tal, comprovado nada e tal, é, mas, meu... Queima, no mínimo queima, tá ligado? No mínimo queima. Exatamente. Vamos ver então o que foi falado, Alessandro. Mas Ramos também, sempre ele, hein? Vamos ver o que foi falado nessa conversa do WhatsApp? Diga lá, Nigga. O próprio Zé Maria Trindade da Jovem Pan falou, ele falou, meu, o ministro Ramos, acho que ele é ministro também, né? O Ramos, ele é aqui da secretaria, né? Da secretaria do governo. Falou, meu, ele é complicado bater de frente com ele. Quem bate de frente com ele geralmente não sai muito bem na fita depois. Mas foi o seguinte, foi falado o seguinte nesse grupo de WhatsApp que vazou, sabe lá Deus de quem? Será que foi o próprio... De quem? Será que foi o próprio ministro? Bravo porque foi demitido? Prints não vazam, né? Prints não vazam. Foi algum ministro que prints vazou. Não vazam. Vamos lá, ministro Ramos. O senhor entra na sala do presidente comemorando algumas aprovações insignificantes no Congresso, mas não diz o altíssimo preço que tem custado. Conheço de parlamento, o nosso governo paga um preço de aprovações de matérias nunca visto antes na história. Isso em letras, em caps lock ativado. E ainda assim, na minha avaliação, não temos uma base sólida no Congresso Nacional. Tanto que o senhor pede minha cabeça para tentar resolver as eleições do parlamento. Ironia, pede minha cabeça para suprir sua própria deficiência. Ele também disse, nem por isso, ministro Ramos, fui ao presidente para dizer que o senhor não tem capacidade para atuar em tal função. Ao contrário, várias vezes ofereci ajuda para que o senhor tivesse êxito nas suas atribuições. Aí ele dá aqui como exemplo, contratação do Carlos Henrique, abrindo espaço no MT Tour. Uhum. E aí, depois dessa treta toda, o Bolsonaro lá num bate-papo com os apoiadores, já tinha comunicado já o desligamento do ministro, ele disse o seguinte, olha, o atual presidente da Agência Brasileira de Promoção Internacional do Turismo, que é o da Embratur, é o Gilson Machado, será o novo ministro. Isso ele falou de informalmente ali, conversando com o pessoal ali do cercadinho. E é isso, meu anjo, dessa treta toda do Zap, rolou demissão e... Vou falar a real pra você. Enfim. Eu vejo muita gente contra o Ramos, certo? Aham. Mas uma coisa a gente tem que entender o seguinte, já tava na hora desse malandro ir embora. Então. Porra, o cara tava metido no bagulho do Laranjal lá, mano. Ah, negão, mas não tem nada comprovado, negão, não tem trânsito em julgado, negão, não sei o que, mas, meu irmão, queima, velho. Bagulho queima, caralho. Queima, dá papo pra ficar falando merda toda hora, entendeu? Sério mesmo, só tem um cara que pode ser o ministro do turismo. Eu não podia ter arrumado um outro cara? A questão que fica é o seguinte, a questão que fica também é a seguinte, o que chama a atenção, cara, quando o presidente escolhe os ministros, é um cargo de extrema confiança, como é que uma conversa vaza? Vazar, por mais que tudo bem, houve esse atrito, e com certeza deve haver atrito, são pastas grandes, os caras, cada um quer ali melhorar o seu ministério. Mas assim, eu acho que seria menos ruim. Quando vaza, é preocupante. Acho que seria menos ruim se o cara tivesse ido na imprensa e falado. Mas não, tipo, mostrar a conversa. O privado, tá ligado? Entendeu? O privado total. Acho que seria menos ruim, menos feio. É, foi feio. Entendeu? Acho que foi feio. Depois, pelo menos acompanhando aí na mídia, eu não vi o Bolsonaro se posicionar em relação à treta, até porque ele tá certo, né? Mas ele só disse, olha...
Temos agora esse novo ministro, que ele disse que vai... E relaxa a cueca. Que vai contratar. Ele falou assim, Ele falou assim, mano, temos um novo ministro O Marcelo Álvaro foi um bom ministro, mas agora a gente tem um melhor ainda, que é o Gilson Machado, que é o atual presidente da Agência Brasileira de Promoção Internacional do Turismo, que é a Embratur. É isso aí. Então tá tudo em casa. É isso, Alessandro, tá tudo em casa. Foi resolvido. Só vamos ficar alerta, pô, ministros. Ó, vamos manter o decoro. Antes da gente finalizar essa pílula aqui, eu quero te pedir mais 30 segundinhos pra você dar uma olhada no parça do canal, que na boa ajuda a gente a pagar conta. É assim que funciona. E aí, Cleide, Negão, bom dia pra vocês. E aí, tudo bem? Aqui é o Antônio Carlos, da Suíça. Vocês pediram pra me filmar um pouquinho aqui da Suíça. Eu vou filmar um pouquinho aqui de Genebra. Esse aqui é o Lac Léman. É um dos lagos mais conhecidos aqui da Suíça. Aqui tem um barquinho que acabou de chegar aqui. Aí eu tô mostrando pra vocês um pouquinho da Suíça aqui, tá bom? Aguardem mais vídeos aí. Forte abraço e até mais. Tchau, tchau. Ó, se você quiser saber mais sobre o canal do Antonião aí, lá na Suíça, o link estará no primeiro comentário e na descrição do vídeo. Torne-se membro do canal do Negão, pois isso ajuda muito. E é nóis.